Pô, já tá fechado. Conectado aí já? Tá conectado? Já. Tá lá. Pois é, pessoal. Tô aqui no Guarujá, um dia de folga. E a rota, mais uma vez, fazendo um excelente trabalho. Me deparei com uma equipe de rota comando, tirando das ruas, mais um procurado. Parabéns a todas as equipes de rota. Grande abraço, pessoal.